A primeira lata de leite condensado, ninguém esquece. Dentro da geladeira, uma lata de leite condensado me chamando e mais quatro crianças. Só que eu era bem mais esperta e a mais esfomeada. Lembra disso? Pois é, eu fiz um furinho minúsculo na latinha de leite condensado e dali eu suguei todo aquele leite condensado. Gente, coloquei dentro da geladeira a lata vaziaça, só que parecia que ninguém tinha feito nada nela. E aí minha mãe ia fazer um bolo e o recheio era aquela lata de leite condensado. E ela foi na geladeira, pegou e assustou, né? Porque a lata totalmente vazia. Ela falou, essa lata veio vazia, eu não percebi. Depois, observando, claramente ela viu que tinha um furinho ali bem minúsculo e alguém tinha tomado a lata. Até hoje eu digo de pé junto que não fui eu, gente. Não fui eu. Lógico, pode me matar que eu vou. Eu ia fazer até o fim negar a minha existência de ter pego aquela lata lá e tomado. Então, as coisas, a vida vai passando e as coisas vão se repetindo. Hoje eu tenho uma filha que faz a mesma coisa. Ela faz as coisas e ainda fala assim, não, mas ela não é igual a mim. Ela confessa realmente, ela fala, não, eu comi. Por que você comeu? Porque eu estou te ajudando a você não ganhar peso. Então, assim, a vingança, ela vem. Um dia ela aparece pra você. Eu tive uma filha igualzinha a mim, é uma esfomeada também. Adora comer, come bastante, come muito bem. Só que ela confessa, não é igual a mim, não. E ali, de pé junto, falava que não tinha sido eu. Então, gente, se vocês sabem de alguma história de alguém que também era assim, ou se você próprio também era meio esfomeadinho, conta aí pra gente nos comentários. Mas então é isso, gente. Beijão, fiquem com Deus e tchau. Olha,